Bom dia, bom dia, bom dia, Pai do Senhor, meus amores. Muita chuva por aqui. Chovendo muito, gente. Casa tá uma bagunça. Eu vou sair, vou na rua rapidinho. Nessa chuva, né? Mas tem que sair. Quando eu chegar, eu faço as coisas, ajeito a casa. Mas eu vou ali, vou comprar um negócio ali. Beijo, meus amores. Que Deus abençoe o dia de vocês. Aqui tá chovendo muito, muita chuva. E eu não gosto de sair quando tá chovendo. Mas é o jeito, né? Tem que ir. Tchau, meus amores.